Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Sky. No vídeo de hoje estamos aqui para mais um vídeo. Hoje estamos aqui no The Isle Everyman jogando de Deininho. Hoje a gente vai estar fazendo aqui uma minissérie, né? Crescendo esse Deininho. O nome dele vai ser Nilo, tá? Eu escolhi Nilo, porque crocodilo do Nilo, Deinossucos do Nilo, eu associei. Então, bora lá pro vídeo, mas deixa seu like, se inscreva no canal se vocês curtem Evrim. Eu sei que vocês gostam, eu vou estar trazendo vários vídeos aqui. A atualização tá chegando e a gente vai trazer vídeo do Cerato, do Gale, de tudo quanto é bicho aí que chegar no Evrim a gente vai trazer. Então, deixa seu like, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Eu acabei aqui caçando um peixe. Eu vou tentar pegar aqui um pedaço. Eu vou tentar comer logo, né? A gente tá com fome, a gente consegue comer dentro d'água, então tá safe. A gente precisa se alimentar porque a gente tem uma dieta aqui no Evrima. Que ela, se a gente não seguir essa dieta, acaba que a gente não cresce na velocidade mais rápida, né? O Deino, ele, se não tiver uma dieta muito boa, ele pode demorar até muitas horas e muitas horas realmente para crescer. Então a gente conseguindo aqui essa dieta, pelo menos do peixe aqui, né, que é o que o Deino tá comendo por enquanto, a gente pode olhar aqui, ó. A gente tem o Tenontossauro, o Paxcephalossauro, Piteira, o Crab, Carnotauro, o Omniraptor. Temos o Deinossucos que a gente pode comer. E eu tô fraturado, pessoal, porque eu fui descer a cachoeira e acabou que a gente levou uma queda, mas a gente vai comer aqui. E depois que a gente se alimentar, agora a gente tá quantos por cento? A gente tá 10%. Depois que a gente se alimentar, a gente pode sair de dentro d'água, ficar aqui na beira, né? Aqui não vai ter muito risco de alguma coisa pegar a gente. E aí a gente recupera. Eu já estou com a dieta perfeita, né? Eu já tô com 22% a mais de crescimento. Então tá safe, tá bem safe na verdade. Tá tranquilo. Comemos todo o peixe. Agora a gente vai saindo aqui um pouquinho para fora aqui, ó. Vamos sair um pouco. Eita, eita, que eu fiquei preso. Eita, que eu fiquei preso. Não, não fiquei preso, não. Tá. Eu acho que não era pro nosso Deino tá assim, né? Mas ok. Aqui a gente agora abre a boca. E daqui a pouco a gente já fica, né? É, sem essa fratura de perna, né? A gente tá com a fratura de perna por conta da queda. E eu tô com a visão noturna. Eu não sei nem por que que eu tô com a visão noturna. Tá de dia, eu tô com a visão noturna. Mas ok, agora a gente já tá crescendo. Já estamos 27% de grow a mais. Estamina já tá 9% a mais. Dano já tá 14%. E esse regeneramento de sangramento também já tá bem melhor. Então a gente fica aqui crescendo e recuperando esse dano de perna pra gente conseguir continuar seguindo o rio aí. Eu tô aqui tentando pegar um peixe. Eu tava parado ali, vocês estão vendo que eu tô bem ferido por conta que eu fiquei um tempo AFK e eu acabei levando muito dano de sede. E isso não foi bom não, né? Eita nossa, não, vamos sair aqui, vamos voltar. Calma, calma, deixa eu tentar encontrar esses peixes, cara, porque tá difícil aqui encontrar eles, calma. Deixa eu... Ai, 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 ai. Aqui, ó, aqui tem um aqui, ó, aqui tem um aqui, ó. Não, ele tá aqui na beira. Toma, morreu. Aí, ó, matamos. E o bom é que a gente já tá grande, cara. A gente já tá aqui, pessoal, 21%. E a gente já pode até segurar o peixe, ó, na boca quando a gente tiver com ele. Aí agora a gente come. Essa animação é muito bonita, cara. Essa animação é bastante bonita. E eu quase faleci, eu vou mostrar pra vocês aqui. Talvez agora esteja mais, mas eu fiquei com 8% de vida. Que eu deixei o nosso Deininho um pouco parado e saí do computador, né? Mas aqui, ó, agora a gente tá recuperando, estamos com 21%. Mas não vamos deixar isso acontecer de novo. Vamos ficar aqui um pouco mais aqui no mato, aqui, ó. Eu não quero ficar dentro da água porque pode vir outros Deinos e acabar me eliminando. Eu sei que eu devia ficar dentro da água porque eu sou um Deino. Mas como a gente não é muito grande, eu vou ficar um pouco mais fora da água aqui, assim, ó.
onde pouca gente me vê, né? Aqui não é muito fácil de me ver. E quando eu recuperar essa vida inteira, aqui a gente volta pra água e vai atrás de mais alimento. Mas a gente já tá bem grandinho, cara. A gente já tá bem grandinho. Eu achei que ia demorar, mas a gente, como a gente tá com a dieta boa, a gente já tá crescendo, já estamos 22%. Isso é bom demais. Pessoal, tem um Deino atrás de mim. Ele me deu umas mordidas e deu errado pra gente, cara. Mano, tem um Deino atrás de mim. Eu tô muito ferido. Talvez a gente faleça no primeiro vídeo do nosso Deino. Eu falei que ia ter mais de um vídeo, mas talvez não tenha. Porque realmente eu tô muito ferido. Realmente a minha vida tá descendo drasticamente. Eu tô sangrando. E o Deino tá vindo atrás de mim muito louco, cara. Eu tava de boa dentro do rio e ele me atacou. Eu consegui me livrar dele. Tô correndo sem olhar para trás, cara. Eu não tô nem aí. Eu tô correndo sem olhar para trás. Não vou ficar lá naquele rio mais. O Deino, eu acho que ele não vem mais aqui. Não é possível. É um Deino, não tem condições, cara. Pelo amor de Deus. Eu que sou um Deino também e tô aqui, né? Mas ele é full. Pra ele vir aqui não vale a pena. Deixa eu ficar aqui, ó. Calma, calma. Calma, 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 calma. Não, não, aqui não, aqui não, cara. Aqui ele vai me achar muito fácil. Dá a volta aqui, ó. Dá a volta aqui. Vem, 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 vem. Vamos correr, vamos correr. Já tô recuperando o sangramento. Isso é bom demais. Isso é bom. Beleza. Eu vou deitar aqui e vou recuperar um pouco, cara. Porque senão a gente vai falecer. Eu tô voltando aqui pra área onde o Deino me atacou. Na verdade, foi mais pra frente do rio, né? A gente tá numa área bem mais atrás. A gente já está recuperando a nossa vida. Graças a Deus. Eu não esperava sofrer desse tanto, cara. Sinceramente, né? Eu recuperei um pouco e a gente tá voltando aqui. Eu vou ficar por cima da cachoeira, pessoal. Eu não vou descer a cachoeira. No início aí a gente acabou descendo a cachoeira, mas eu acho que eu vou ficar por cima da cachoeira, porque é uma área bem limitada e é difícil Deinos virem pra cá, eu acho, porque, tipo, não é uma área que vem herbívoro, esse tipo de coisa. Então a gente vindo pra essa área, a gente já fica tranquilo. Eu vou deitar aqui para recuperar a minha estamina e eu vou entrar na água e ver se tem algum Deino. Se tiver algum Deino, a gente já tem estamina para fugir, né? Porque, por incrível que pareça, foi a água a nossa pior inimiga, porque ela revelou a nossa localização e a terra firme foi a que salvou a gente, porque a gente saiu correndo e o Deino ficou para trás, ele não seguiu a gente. Na verdade, ele talvez seguiu, né? A gente viu, eu vi ele seguindo, mas talvez ele desistiu, porque realmente se um carro não pega ele aí fora da água, ele ia ter alguns problemas. Então vamos entrar aqui na água, eu vou ver se eu encontro alguma coisa dentro d'água. Deixa eu ver aqui. Tá, eu não tô vendo nada, tipo, movimento na água, nada encostando na água. Ai, cara, que susto. A gente tá aqui 30%, 26%. 26% e já sofremos desse tanto, cara. Meu Deus do céu, que sofrimento foi esse, pessoal? Meu Deus. Mas beleza, a gente conseguiu sobreviver, né? A gente conseguiu sobreviver até bem, né? A gente já tá quase 30%, então já tá safe pra gente. A gente vai continuar aqui, eu vou continuar aqui crescendo aqui na beira do rio e provavelmente tem um segundo episódio. Se não tiver um segundo episódio é porque eu morri entre esse episódio e o segundo. Mas provavelmente terá um segundo episódio do nosso Deininho. Mas esse foi o vídeo, pessoal. Tomara que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhuma notificação. E até o próximo vídeo. Falou e fui. Eu não vou gritar aqui porque senão vão me encontrar. Então eu vou morder. Falou e fui. Fica com Deus. Tchau.